Oi gente, eu sou a Nini, esse é o canal do meu blog, o Estante da Nini. Hoje eu tô aqui pra compartilhar com vocês as minhas leituras de janeiro, mês que não foi assim tão bom quanto eu gostaria, mas ainda assim foi melhor que dezembro e deu uma animadinha agora pra fevereiro, então bora lá! A primeira leitura que eu concluí em janeiro foi A Insustentável Leveza do Ser, do Milan Kundera, livro que eu escolhi na minha estante aleatoriamente, mas que também estava na minha TBR diária, está ainda porque o papelzinho ficou por lá, e também está recomendado no 1001 livros para ler antes de morrer. Então, na verdade, esse livro aqui ele faz parte de vários projetos de leitura, e foi um enredo que eu gostei muito de ter conhecido, é uma história bem diferente do que eu imaginava, apesar de já ter visto muitos comentários sobre ele, principalmente pelo cenário, pelo país em que se passa, pelo período histórico e pelo tipo de relacionamento, já que esses casais, eles têm relações plurais, e isso traz para o livro também um tipo totalmente diferente de drama em relação ao romance e a relação também à vida deles como casal. É um livro que eu quero muito comentar com vocês, mas eu nem sei bem por onde começar, porque apesar de ter sido um livro muito bom, ter sido uma leitura até favorita, não é um livro que eu consigo dizer pra vocês que é o meu favorito da vida, sabe? Eu acho que principalmente pelos relacionamentos, o que o autor mostra aqui é que será que vale a pena a gente abrir mão de um tipo de relação que a gente queria pelo outro do casal, mas ao mesmo tempo viver sempre infeliz? Sabe, no final da leitura eu fiquei bastante melancólica com essa história, mas assim que eu organizar todas as ideias eu comento mais com vocês por aqui. E apesar dessa indecisão, é um livro assim que eu gostei muito e recomendo. E esses barulhos de fundo são a Olivia mexendo aqui no monte de sacola que tem no escritório que eu preciso organizar. A minha segunda leitura finalizada em janeiro foi o Evangelho segundo Lucas, do meu projeto do Novo Testamento, que inclusive agora em fevereiro tá parado, já tá quase terminando o mês e eu não dei sequência. Eu já fiz um post lá no blog falando um pouquinho de como foi a experiência de ler Lucas, que é bem semelhante a Mateus no sentido de ter bastante informações históricas, vários dados sobre a peregrinação de Jesus, enquanto Marcos, por exemplo, é um evangelho mais curto, mais dinâmico, parece que a gente está viajando junto com ele. Mateus e Lucas trazem informações sobre a linhagem, sobre as leis, sobre as regras, sobre como era o relacionamento dele com os apóstolos, né? Então, eu gostei bastante de ter lido Lucas. Marcos, por enquanto, segue como meu favorito. E eu tô muito curiosa para ler o Evangelho segundo João. Vários de vocês já comentaram que tem várias coisas legais nesse evangelho. Então, vamos ver se eu consigo dar sequência no projeto agora em fevereiro. Vou deixar o link do post sobre Lucas aqui embaixo. A terceira leitura do mês foi O Salário do Medo, do George Arnold, esse daqui da coleção Grandes Sucessos. Gostei muito dessa leitura, é um enredo bem dinâmico, fala sobre alguns homens que são contratados para dirigir caminhões cheios de nitroglicerina, eles precisam levar para um poço de petróleo que está incendiando e eles vão destruir ali toda a região onde esse poço está em incêndio. Só que é uma viagem cheia de adversidades, a empresa que contrata esses motoristas oculta várias informações, ainda bem que eles têm bastante experiência para conseguir lidar com certas adversidades que acontecem na estrada, mas mesmo assim tem um final bem pessimista. Eu já comentei sobre esse livro no blog, eu vou deixar o link aqui embaixo, para quem gosta da coleção Grandes Sucessos, como eu, vale a pena, e para quem gosta de enredos de ação e suspense, também vale a pena procurar. Quero encontrar o filme, não é muito fácil, mas se vocês souberem onde eu posso encontrar, tanto para alugar quanto para comprar o DVD, comentem aqui. Janeiro encerrou com O Cemitério dos Vivos, do Lima Barreto, e-book que eu já estava lendo há algum tempo aqui no Kindle. Em janeiro, finalmente concluí essa leitura, gostei pra caramba. Quero também fazer um post no blog, gente, tô devendo, então dois posts de quatro, tô devendo dois, então 50-50, que eu pretendo publicar assim que eu conseguir organizar os meus horários aí do trabalho, também não tá muito certo, agora que vai começar março, acho que vai se estabelecer tudo e vai ser mais tranquilo de conversar com vocês em tempo real sobre essas leituras, mas como é um livro sobre hospício, já dá pra ter uma ideia que tem bastante drama, tem bastante cena triste, faz pensar muito sobre esse tipo de instituição, seja no começo do século passado, seja agora,
como é que é visto e como é que as pessoas que têm problemas mentais ou algum problema que eventualmente é tratado junto com as doenças mentais é vista tanto pela família quanto pela sociedade e pelas outras pessoas que estão vivendo ali com ela naquele sanatório, naquele hospital, enfim. É uma leitura que eu até faz sentido ter demorado tanto, porque eu não sei se realmente eu teria conseguido ler ela do início ao fim de uma vez, porque é um tema pesado, mas eu gostei muito. Vai também ter post pro projeto de clássicos brasileiros e de língua portuguesa, e como esse e-book é de domínio público, eu vou deixar lá no post do blog o link pra Amazon, onde vocês podem encontrar para baixar e conhecer também o Cemitério dos Vivos do Lima Barreto. Então, gente, foi isso daqui que rolou no meu mês de janeiro. Espero que o mês de vocês tenha sido, no mínimo, bom. A gente sempre tem uma expectativa versus realidade que, às vezes, não corresponde, né? Tem um mês que a gente vai super bem, outros que não tanto. Mas, no geral, espero que tu tenha tido boas leituras. Eu fiquei satisfeita. Como eu falei, dezembro foi mais devagar que isso. Então, em janeiro, eu consegui dar uma melhoradinha aí na minha média. E agora, em fevereiro, espero continuar nesse ritmo e pra aumentar. Me conta aí embaixo o que tu leu em janeiro, se tu teve alguma leitura favorita e o que tu espera também para tuas metas desse ano. É isso, e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!